Um homem que morou em Governador Valadares foi assassinado na cidade de Pescador, no vale do Rio Doce. A polícia faz rastreamento para prender os criminosos e descobrir a real motivação. Uma das suspeitas da PM é que esse homicídio tenha ligação com outro crime, o de tráfico de drogas. O Miguel Brás volta ao vivo com outros detalhes dessa ocorrência. Miguel. Saulo, de acordo com o boletim de ocorrência, a, vítima, a, a dívida que a vítima, Vinícius Alves da Silva, de 35 anos, teria, seriam com pessoas é, envolvidas com o tráfico de drogas aqui na nossa região. Inclusive, Saulo, o boletim de ocorrência traz a informação de que essas pessoas aqui da região atuavam em conjunto com traficantes de teófilo otônico. Portanto, essa é a principal linha de investigação. A Polícia Militar ouviu uma testemunha que contou que há alguns dias a vítima teria pedido a ela dinheiro para saldar a dívida. O crime foi no fim da tarde de ontem, no bairro Francisco Paulino, na cidade de Resplendor. Segundo a ocorrência, Vinícius foi morto com pelo menos cinco disparos de arma de fogo que atingiram o tórax, a nuca e um dos braços. A Perícia Civil esteve no local, realizou todos os trabalhos e o corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal de Teófilo Otone. No local do crime, Saulo, a perícia também recolheu um aparelho celular que, de acordo com a polícia, pode ser da pessoa que matou Vinícius. Portanto. O aparelho celular foi recolhido e servirá como objeto de investigação. E, por fim, Saulo, a polícia acredita que o crime foi encomendado. Portanto, as investigações continuam. Saulo Bernardo. Obrigado, Miguel. Boa noite para você. Um bom final de semana. E até segunda-feira, se Deus permitir. Miguel.